todas as pessoas que conseguiram, todas as pessoas que tiveram sucesso, seja na família, seja na saúde, seja no casamento, profissionalmente, todas essas pessoas tiveram que vencer esses mitos de não pode e acreditar que elas sim, podiam. Elas descobriram, né? Esse poder dentro delas. Todos têm esse poder do sim. Você pode dentro delas. Mas elas não sabem usar esse poder. Por exemplo, quando eu cheguei no Centro de Ajuda Universal, eu acreditava que eu não podia. Mas havia um poder dentro de mim que era capaz de vencer o que eu estava passando, que eu estava enfrentando. E quando eu cheguei no Centro de Ajuda Universal, eu descobri como usar esse poder, que é o que vai fazer a diferença. Ela tem esse poder, mas ela não sabe usar. Está dentro dela. Já está dentro dela. Você está querendo dizer que o poder do sim está dentro dela já. Já está dentro dela. Mas também está dentro dela o poder do não. Sim, senhor. Não é isso? Esses dois poderes. Então ela tem que fazer uma escolha. Dentro de você tinha o poder do sim e o poder do não. Sim, senhor. E você escolheu então usar o poder do sim, é isso? É, porque eu não sabia como usar. Ah. Só foi me orientado como usar o poder do sim. É o que nós vamos ensinar para as pessoas aqui. Nós não vamos ensinar religião, nós não vamos ensinar a pessoa a mudar de religião. Nós não vamos ensinar nada disso. O que nós vamos ensinar aqui no dia 3 de maio, às 10 horas da manhã, vai ser isso. Exatamente. Vamos ensinar ela que ela pode. Sim, ela sim, pode. Né? Nós, todos nós aqui um dia podemos. O poder do não leva a pessoa a viver no sistema, né? Sistema de fracasso, sistema da mesmice, leva ela a se acomodar com a situação, porque ela não pode, porque é estrangeira, ela não pode, porque ela não sabe falar. Mas essas são limitações que é o poder do não que dá. É. Só que quando ela descobriu que o poder do sim pode fazer na vida dela, ela vai transformar tudo que ela quer, a vida, os caminhos, a família, enfim, tudo vai se tornar real. É, quando a pessoa, ela descobre, ela começa a usar, na verdade ela começa a usar, né? Usar o poder do sim, então ela começa a atrair, coisas boas começam a vir para ela, né? Ela começa a chamar para ela coisas boas, assim, começa a vir um clima melhor na família, começa a vir uma força no pensamento dela, na esperança dela. Ela começa a ter esperança, ela começa novamente a acreditar que o sonho dela vai se realizar. E isso é porque ela começou a usar dentro dela o poder do sim. Ela experimentou o sim e ela viu que fez bem para ela. É. Então, durante anos, ela guardava o não dentro dela. No momento que ela experimentou o sim, que ela viu que foi bom, então ela começou a querer mais. Ela vai querer mais. Isso é bom, né? Isso é bom por quê? Porque é que nem um regime, né? Você faz um regime, se você não vê resultado, você desanima. É ou não é? Você desanima. Mas quando você começa a ver, ainda que seja um pequeno resultado, um mínimo de resultado, aquilo te anima. Você sobe na balança, tá 200 gramas a menos. Já quebrou uma barreira, né? Mas ali você se anima. Então você começa a acreditar, não, sim, isso aqui está me fazendo bem. Né? Sim, eu posso conseguir alcançar o meu peso ideal. E assim é tudo na vida. Por isso que no dia 3 nós vamos estar aqui, nesse lugar aqui, que certamente esse nosso amigo, essa nossa amiga, essa pessoa que está acompanhando essa nossa conversa aqui, ela se esforçando para estar aqui, ela conseguindo chegar aqui, ela vai descobrir que sim, ela pode.